O meu almoço tem qualidade e sabor de casa todos os dias. E o teu? Ainda não veio para o restaurante Carmelo? Então agenda aí, Rua Flores da Cunha, número 150, bem no centro da cidade. E se quiser, peça sua vianda por telefone 99799-8770. Confira agora as principais notícias do Brasil e do mundo na Lagoa TV. A Associação Paulista de Medicina não está satisfeita com o plano do governo Temer de suspender a criação de cursos de medicina pelos próximos 5 anos, por meio de moratória. Em nota, a instituição defende que o presidente da República também revogue a autorização dada na gestão Dilma Rousseff para 37 novos cursos. Veja mais em jornal ggn.com. O governador do Rio Grande do Sul, José Ivo Sartori, apresentou na manhã da terça-feira o projeto para o ingresso no Plano de Recuperação Fiscal, por meio do qual estados em dificuldades possam suspender temporariamente o pagamento da dívida com a União, mediante a adoção de uma série de contrapartidas de ajuste fiscal. Veja mais em g1.globo.com. O presidente Michel Temer tentará, nesta quarta-feira, virar o jogo da reforma da Previdência e convencer os deputados de sua base aliada a aprovarem a proposta ainda este ano. O Palácio do Planalto ainda não dispõe dos 308 votos necessários para atingir seu objetivo, mas avalia que o clima pode mudar no jantar que irá oferecer hoje a seus aliados no Palácio da Alvorada. Veja mais em g1.globo.com. O posto do Banrisul de Arambaré voltou a atender o público após criminosos terem explodido o local no início de setembro deste ano. Inicialmente, o posto volta a funcionar com 2 servidores. Veja mais em acusticfm.com. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.